Fala pessoal, tudo bem? Hoje eu quero trazer para vocês quatro novidades que foram anunciadas pela Microsoft no Ignite 2021. Novidades para o Microsoft Teams relacionadas à produtividade. Isso mesmo, para você que já conhece o Ignite, que é o evento global da Microsoft, que mais uma vez aconteceu de maneira online, sabe que sempre temos novidades. Esse ano tivemos, por exemplo, o Windows Server 2022, Microsoft Viva, entre várias outras tecnologias, mas eu quero ressaltar aqui nesse vídeo quatro anúncios relacionados ao Microsoft Teams. Se quer conferir, então assista esse vídeo até o final que eu vou ser bem breve. O primeiro anúncio é o PowerPoint Live no Microsoft Teams. Essa funcionalidade é bem interessante, pois ela traz uma nova experiência para as suas apresentações com PowerPoint. Hoje em dia usamos PowerPoint e apresentações, seja na escola, seja no trabalho, seja na universidade. E o PowerPoint Live dentro do Teams vai trazer uma experiência muito mais imersiva, permitindo que você, durante a apresentação, consiga olhar a câmera de todos os participantes. Também é possível fazer co-apresentação com outros apresentadores, permitindo assim uma apresentação muito mais dinâmica com esse recurso. O segundo anúncio é o Presenter Mode, com o modo apresentador. Nesse modo, nós temos uma experiência muito mais imersiva durante as apresentações, pois ele permite que você ingresse na frente da apresentação e fazendo com que pareça que realmente você está junto de todos os participantes, mostrando uma experiência cada vez mais imersiva. A Microsoft, ela sempre tem se preocupado em capacitar e entregar uma experiência cada vez melhor para as reuniões do Teams. E essa experiência é uma experiência muito aguardada que eu quero testar e vou trazer para vocês em próximos vídeos. E o terceiro anúncio é o modo Webinar. Isso mesmo, a Microsoft acaba de anunciar também um modo Webinar para as reuniões do Teams. Não só para as reuniões, mas para eventos ao vivo também. Então, caso você tenha um evento e precise fazer o processo de inscrição dos participantes, e-mail de lembrete, e-mail de confirmação de inscrição, agora no modo Webinar tudo isso será possível. Além de permitir também todo o controle que as reuniões e eventos ao vivo do Teams já nos proporcionavam. E ao finalizar esse evento, ainda é possível ter um relatório bem completo do engajamento e do ingresso de todos os participantes com confirmação de presença. E também com a possibilidade de integração com o seu Dynamics, com o CRM que você usa. E o quarto e último anúncio é o modo Microsoft Teams Connect, que vai permitir uma experiência mais integrada entre organizações diferentes que usam o Teams. Como assim? Essa experiência vai permitir que você não precise mudar entre as organizações lá no canto superior direito. Não sei se vocês já tiveram essa experiência quando participam de uma equipe em outra organização do Teams. Então, usando o Microsoft Connect, ele vai permitir que você crie canais de maneira compartilhada e que as pessoas, os membros de outros canais, de outras equipes do Teams que ficam em outras organizações, consigam visualizar e trabalhar de modo colaborativo com você sem precisar estar mudando de organização. Com essa experiência, você terá uma facilidade muito maior sem perder nenhuma notificação e podendo trabalhar de maneira colaborativa. Então, pessoal, o que é que vocês acharam dessas novidades que foram anunciadas? Bem interessante, não é? Caso você queira conferir quando elas forem lançadas, acompanhe aqui o nosso canal, pois sempre estamos lançando as novidades do Microsoft Teams, da Microsoft e de outras tecnologias no geral. Caso tenha ficado com alguma dúvida, também pode deixar aqui no campo de comentários. Ou se tiver alguma sugestão de vídeo ou alguma novidade que você viu no evento do Microsoft Ignite e queira compartilhar com a gente, é só deixar aqui também nos comentários. Espero que possamos nos ver nos próximos vídeos. Um forte abraço a todos vocês e até a próxima, pessoal. Tchau, tchau!